E no vídeo de hoje, galera, eu vou estar ensinando aqui para vocês a como estar adicionando cards e telas finais aí no seu vídeo do YouTube aí pelo próprio celular aí. Além disso, eu vou estar ensinando mais dicas e truques aí para você estar acessando o YouTube Studio no em modo desktop aqui pelo seu celular de forma rápida, simples e fácil aí. Se você é novo no canal, já se inscreve no canal que eu trago várias dicas e truques aqui no canal sobre celular, sobre YouTube, TV Box, Smart TV, etc. E ative o sininho da notificação para você não estar perdendo nenhum vídeo como esse quando sair aqui no canal. E deixa o like maroto se esse vídeo te ajudar. Então, sem mais delongas, bora lá pro vídeo. Primeira coisa, como vocês sabem que entrando aqui no nosso aplicativo do YouTube Studio, a gente não tem a função ainda de estar adicionando os cards ou tela finais aí pelo aplicativo do YouTube Studio pelo celular aí. Não sei se em breve eles vão adicionar essa função aí, que está tendo várias atualizações aí no YouTube, mas enfim. Para a gente estar adicionando card e tela final no nosso vídeo do YouTube pelo celular, nós vamos estar vindo aqui pelo Google Chrome. Você, além de eu ensinar isso, eu vou ensinar mais dicas e truques aqui para você estar acessando rápido, simples e fácil aqui. Então fique comigo até o fim do vídeo. Primeira coisa, o que é que vocês vão fazer? Vocês vão escrever assim, youtube.com. Escreve aqui no Google Chrome como tal, youtube.com. Tem que ser no Google Chrome, galera. No outro aplicativo, no Google, não vai funcionar. Tem que ser no Google Chrome aqui, ó. Aí nós entramos aqui no Google Chrome aqui no YouTube, daí apareceu aqui, tá como modo celular. Você vem, clica bem aqui nos três pontinhos ali em cima, ó. Vai lá e você marca essa opção que tá bem aqui, ó, para computador. Você marca essa opção, pronto. Aí vai carregar aqui, espera carregar. Enquanto isso, deixa o like, não esquece de deixar o like. Aí nós dá um zoom aqui fazendo um movimento de pinça aqui com o dedo aqui, com os dois dedos. Você clica aqui na sua foto do perfil aqui, ó. Clica aqui. Aí vai abrir essas opções aqui. Aí você clica aqui em YouTube Studio agora. YouTube Studio. Daí vai estar abrindo o YouTube Studio para computador no celular. Mas no caso aqui, se acontecer esse erro aqui, esse problema de abrir quando você clicar lá em YouTube Studio e abrir o aplicativo do YouTube Studio, você fecha aqui o aplicativo do YouTube Studio. Aí, se tiver acontecendo esse erro, você vem e clica bem aqui em seu canal. Seu canal. Espera carregar aqui. Pronto. Toma seu canal. Essa aba aqui pro lado. Bora parar esse vídeo aqui. Aí você vem agora. Tá vendo que nós estamos aqui na tela inicial do nosso canal aqui. Lembrando que você tem que estar logado, é claro, aqui no YouTube pelo Google Chrome. Tem que logar na sua conta. Aí agora nós vamos estar clicando bem aqui, ó, personalizar canal, nesse botão azul aqui, ó. Deixa eu dar o zoom aqui para vocês verem melhor. Personalizar canal, que agora sim vai estar abrindo o YouTube Studio em modo desktop aqui pelo celular, pelo Google Chrome, ó. Clica aí, pronto, vai carregar aqui, ó. Aí deu o ícone aqui do YouTube Studio, do aplicativo, mas na verdade vocês esperam que vai estar abrindo pelo Google Chrome aí. Só aparece o símbolo, mas não vai abrir agora dessa vez o aplicativo do YouTube Studio. Agora está abrindo no Google Chrome aqui. Como vocês estão vendo, está aparecendo o link ali em cima e está até diferente aqui, ó. Não é o aplicativo do YouTube Studio. Aí nós vem aqui em conteúdo agora. Você vem bem aqui nesse ícone aqui. Não está nem escrito conteúdo, mas o nome é conteúdo disso daqui. Nesse segundo de baixo aí, você clica aqui, que é para estar indo nos seus vídeos aqui. E vídeo. Deixa eu carregar aqui. Aí tá aqui todos os seus vídeos aí, ó. Aí a dica que eu disse que além de ensinar, você estarei colocando tela finais e card aí no seu vídeo. A dica que eu tenho para dar para vocês é essa aqui. Vocês clicam aqui em três pontinhos ali, ó. Aí você clica bem aqui, ó. Cadê? Adicionar tela inicial. Você clica nessa opção aqui, adicionar tela inicial. Aí aqui você pode escrever qualquer coisa, deixar como tá aqui. No caso, vou escrever aqui YouTube Studio PC. YouTube Studio PC, mas você pode colocar qualquer nome aí. Você coloca aqui, ó, adicionar. Você clica aqui em adicionar. Pronto. Clica aqui de novo em adicionar. Pronto. Aí eu vou estar fechando isso aqui para você ver um negócio aqui, fechar tudo em as abas aqui. Aí veja que criou aqui um ícone aqui, ó, YouTube Studio PC aqui, como vocês estão vendo. E tá com o ícone do Google Chrome aqui. Ou seja, nós criamos um aplicativo do YouTube Studio em modo desktop aqui no nosso celular. Aí
Você não vai precisar fazer todo aquele espaço todo de pesquisar, colocar em modo desktop, tudo isso daí você não vai precisar mais ficar fazendo agora toda hora. Você basta você dar dando um clique aqui que já vai abrir direto agora no seu YouTube Studio em modo desktop lá e inclusive na aba vídeo já. Vai carregar aqui como vocês estão vendo. Aí não vai ter todo esse rolê para você estar fazendo isso toda hora que seria chato, né? Ó, como estão vendo lá, nós estamos na aba vídeo. Se você quiser que abra na tela inicial, você deixa na tela inicial e faz o mesmo processo aqui de adicionar também. Aí para adicionar os cards e a tela finais, você clica no vídeo que você quer, por exemplo, aqui, vamos supor que eu quero nesse vídeo aqui. Você clica no título dele, abriu isso daqui, aí você clica aqui no lápis, ó. Clica no lápis aí, deixa carregar aqui. Tá chovendo aqui, não sei se tá saindo o áudio aí da chuva, galera. Aí tá aqui já, ó. Você. Opa, pera aí. Fique com calma aqui. Aí tá aqui, ó. Você vem aqui, ó, em card, clica aqui no lápis e já tá para adicionar os cards aqui que você quer, ó. Aí é só você tá clicando no mais aqui, se você quiser adicionar vídeo nos cards, ou então playlist, ou então algum canal, ou então algum link. Ou então clica até nesse mais daqui, tanto faz qualquer ícone de mais que você quiser. No caso, vou estar apertando esse daqui que eu gosto mais desse aqui. Enfim, tá chovendo aí, galera. Pausei aqui o vídeo, mas na chuva não vai parar. Agora então vou continuar aqui. Clica aqui no ícone de mais aqui. Aí escolhe aqui o mesmo jeito, pode escolher vídeo, playlist, canal, link, etc. Vou clicar em vídeo aqui. Daí já abre aqui o vídeo aqui, qualquer vídeo que eu quero colocar aqui no meu canal. Vamos supor que eu quero colocar isso aqui, por exemplo. Aí eu coloquei isso aqui, você vê que abriu esse símbolo azul aqui, você pode arrastar para onde você quer colocar ele, para aparecer em qual momento do vídeo aí. Você pode estar assistindo aqui o vídeo, qual momento você vai querer. E se você quiser esse card, por exemplo, é só clicar aqui em salvar, depois que você colocar todinhos os cards. No caso, não vou estar salvando aqui que eu quero esse vídeo. E a tela final aqui é a mesma coisa. Você clica aqui na tela final, no lápis, não tem um lápis aqui, eu acho. Não tem. Só clicar no título de tela final e a mesma coisa. Você pode vir tanto por aqui ou então por aqui, ó. Aí eu vou clicar nesse de baixo aqui, como eu disse. E aqui você escolhe também o vídeo, playlist, tela final, botão de se inscrever e etc. Supor que eu quero o vídeo aqui, ó. Daí pode estar escolhendo aqui, eu quero o vídeo. Daí pode colocar aqui um vídeo mais recente. Pode colocar aqui nessa opção do YouTube escolher um vídeo mais adequado. Ou então pode você mesmo estar escolhendo o vídeo que você quer. Vamos supor que eu quero escolher o vídeo. Daí eu clico no último de baixo e escolho aí o vídeo e adiciono. Aí é só você salvar. Salvar. Não esquece de estar salvando tudo aí aqui. Depois que você salvou lá os dois, os cards e as telas finais, você pode estar vendo bem aqui, que às vezes aparece para salvar aqui também. Daí você clica aqui em salvar e pronto, o seu vídeo está tudo pronto para ser colocado em público aí no YouTube, com tela finais, card, etc. Então esse é o vídeo de hoje, galera. Se gostou, não esquece de deixar o like, sugestão de vídeo, qualquer dúvida, deixa aí nos comentários, compartilhe o vídeo com seus amigos. Tamo junto, até a próxima e valeu!